vamos ouvir uma história sobre este feitiço. Estás pronto? O feitiço de levitação foi inventado em 1544 pelo bruxo Jarlett Hobart, que, por engano, pensou finalmente ter sido bem-sucedido onde todos os outros feiticeiros tinham falhado. Pensou que tinha aprendido a voar. Ah, sim! Após uma interpretação apaixonante do hino nacional, saltou para o vazio. Em resposta aos assobios, Hobart começou a efetuar vigorosos movimentos de natação que não surtiram qualquer efeito. A carta chegou de Hogwarts e, oh Douglas, o Douglas ficou tão feliz. Teria lido a carta toda, mas espremer uma borbulha foi tudo o que ele quis. Os tentáculos faziam cócegas, tinham piada e eram esquisitos, mas não sabia por que razão os professores lhe falavam aos gritos. Ele nunca reparou que estava a ficar muito atrasado, até ser, pobre Douglas, desafiado a lançar um feitiço de modo apressado. Correu tão mal, que talvez seja melhor nem falar do segundo nariz do Douglas ou do cheiro terrível que ficou no ar.